Você trouxe a chuva pro Ceará, seu Zé. Você já trouxe a chuva. Bom, passamos ali Teresina, igual vocês viram, Campo Maior, Atos. E falar em Atos, eu vi uns gás lá, R$68, já pega chique. Então agora, daqui a pouquinho ali, Serra Grande, do Tianguá, do nosso lado esquerdo aqui, tá o Piripiri. Daqui a pouquinho ali, a entrada de do Paraíso do Piauí. Paraíso do Piauí, se a mulher, pois é, errei, né? Errei não, mas é porque é o Parnaíba do Piauí. Tinha que ser chamada de Paraíso do Piauí, viu? Porque só praia bonita, só lugar bonito. Acho que o certo era nós ir lá em Parnaíba, viu, pai? Dar uma passeadinha lá. Ai, ai, ai. Bora que bora. Daqui a pouquinho aqui no Tianguá. Cadê a entrada de, do Paraíso, quer dizer, de Parnaíba? É. Aqui, ó. Pra Paraíso você vai pegar aqui, ó. Pra Paraíso no Piauí, ó. Não é Paraíso, sei. É pra você ir lá pra Parnaíba. Olha lá, Parnaíba. Desse jeito, ó. Bem que deve poder ir pra lá também, pra Paraíba, no Piauí. Mas não vai não, lá é pra cá. Fica ligado aí. Tu. Olha. O estado do Piauí, você faz. Você faz. Te acalma que eu tenho um plano, motorista. Olha a onça. Ô, Francisco, rapaz. Foi o Francisco lá de Campo Maior. Falou pra nós filmar lá Campo Maior. Acabou que foi depois que nós passamos. Mas já adianta que lá tá chique, bacanizado. Porque aquela obra que tinha no meio ali já foi encerrada. O açude tá bem cheio, né? Lá dentro, bem cheio. É um movimento danado. E na volta nós vamos ver se a gente compra um pedaço de carne, né? Comprar um pedacinho de charco lá e nós vamos parar lá e nós fazer uma filmagem pra vocês. Pode ficar tranquilos. Tá bom? É... No último vídeo aí do dia 18, vocês fizeram ali, eu vi ali uns 20 comentários ali. E não deu pra ler porque não tinha internet, tá na estrada. Aí vai fazer isso, então eu já falar o. Não, mas eu vou anotar e vou falar no próximo vídeo, beleza? E aí, seu Zé? Chegou no Ceará, seu Zé. Tá no Ceará, seu Zé. Tá bom. É. E tá bonito o Ceará, seu Zé. Tá bruto. Perto de serra, sempre é verde, né? É, tá pesado. Toda serra de longe é verde. Hã? Toda serra de longe é verde. Toda serra de longe é verde, né? É. Chega lá só tem pedra. Chega lá só tem pedra? É, pronto, chega lá. Bem longe é verde. Pedra. Conta uma história boa aí dessa serra aqui, pai, da serra de Tianguá, vai. Não. Uma serra boa, conta uma história boa aí. E os caminhões, quando subia aqui, era tudo assim mesmo? Grandão assim, subia correndo tudo, como é que era? Aqui caía, poxa, aqui caía dentro desses buracos. Corria gente demais aí, tá doido. Corria gente? Demais, motorista. Ah, é? É claro. O... Não tinha asfalto, era só o chão, ué, né? Não tinha asfalto? Não tinha nada. Naquele tempo tinha uns popó subindo aqui, velho? Só subia só de jumento. Os popó, os Alfa Romeo. Alfa Romeo, ah, era pronto. Passava uma semana pra subir essa serra aí. É mesmo? Era. Só escutava o... Ué, tof, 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 tof. Tof, tof, podia passar só a marcha. Podia trocar de marcha, não. Era tof, tof, era? Era tof, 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 pronto. Era uma semana pra subir essa serra grande aí, o Rafael. Aí subia. Ah, meu Deus, pra ele quando ele chegar lá, ele, o bicho
ficava tão alegre, dava pulo pra tudo quanto era lá. Oh, meu Deus do céu. Que alegria, porque conseguiu subir a serra. Fala, sofri dentro do inferno. As coisas mudou muito, né? Tá doido, é. É, rapaz. E mudou assim... Ei, seu Zé, deixa eu te perguntar uma coisa bem aqui. Uma coisa bem interessante aqui. Você saiu daqui do Ceará pra ir lá pra Brasília, né? Foi. Deixa eu te dizer uma coisa, que esse cara quer passar pra cá, não sei por que ele quer ir pra lá. Não sei se é... Peraí, né? É, deixa eu passar aqui rapidinho aqui que ele tá. Acho que ele tá meio atrapalhado aqui. Peraí. Passar aqui. Rapidinho. Aí, bora. 120 quilômetros ali, ó. Pra Sobral, meu pai. 120. Ei. É. Você saiu daqui do Ceará, igual muitos nordestinos saem pra São Paulo, saem pra Belo Horizonte, saem pra pro Paraná, saem pra onde mais? Santa Catarina, saem pra. Tudo quanto é canto, né? Porque naquela época não tinha oportunidade aqui, né, pai? Não tinha oportunidade. Tinha o que fazer. Nem tinha o que fazer e nem quem tinha não te dava. Ah, tá. Entendi. Então, quem tinha oportunidade não dava. Ou quando. Ele não dava porque ele não queria ver aquela pessoa de bem. Ele não queria ver aquela pessoa crescer. Era só ele. Só ele, né? Só ele. Tava bom pra ele e o resto podia morrer tudo. É mesmo? Mas por que você escolheu Brasília, pai? Eu escolhi, não foi a opção minha não, foi a sorte, né, de ter ido pra lá, né? Pra Brasília, no caso? Foi sorte, de eu ter ido pra lá, meu irmão já tava lá, né? Ah, tá, seu irmão já tava... Não tinha outra alternativa pra mim, não. Ah. O sentido foi ir embora pra lá, e graças a Deus eu tô aí até hoje lá. Brasília. É, como se diz, não terminei de ficar com a família não, mas graças a Deus tá em dias, né? E foi fácil você começar na obra? Não, o cara quando vai trabalhar de serviço tem opção não. É aquilo lá e acabou. Então, mas assim, foi facinho, chegou foi. Lá, a porta estava aberta. Tá, em todo lugar. Mas diz assim, chegar. Pega aqui, seu Zé, essa ferramenta aqui é sua, toma. Mas se diz, lá tem um servente, não tem opção não. Tem que fazer. Mas começou de marceneiro? De, não, de servente, pô. Servente de pedreiro? É. Servente de pedreiro. É. E demorou muito pra você virar um pedreiro? Muito. 5 anos. 5 anos, pai? 5 anos. Mas, rapaz, mas por falta de oportunidade ou de capacidade? Não, é falta de oportunidade, que a gente já ajuda, que, como eu disse, às vezes se hoje tá ruim para as pessoas te ajudar, há uns 40, 50 anos tava pior ainda. Tava pior, né, pai? Pior e muito, 100% pior. Entendeu? Porque tinha bem pouquinha gente, né? Não era porque ninguém, eu vou falar ainda agora, porque ninguém quer te dar oportunidade pra tu crescer. Entendeu? Ele não te dá. Não dá, né? Dá nada. Até hoje existe. Mas isso era o quê? Era medo de, não, era nada, de tomar o lugar do outro? Não, era nada. Não era, é porque o pessoal era ruim mesmo, não tem esse negócio não. Era mesmo? É. Uma pessoa, por exemplo, não tem leitura, ele tem a opção de quê? Nada. Não tem leitura, né? É, sem leitura o cara vai fazer o quê? Tem de ficar um pouco mais lá junto, a bosta tem que juntar. Não tem jeito não, né? Não tem nada. Mas hoje as pessoas não têm mais essa coragem de antigamente, né? Não, pra trabalhar não tem não. Não tem mais essa coragem, não, mas... Não, é poucos. Isso... É poucos que tem. Isso afeta muito hoje o trabalho, né? Claro, afeta muito e atrapalha muito o crescimento da nossa cidade de agora. Atrapalha, né, velho? Atrapalha muito, porque ninguém quer trabalhar. Tá certo? Então fica difícil. No caso, quando o senhor se vê assim, na saída de daqui, o senhor foi como pra Brasília? Eu? Pra me entender. Eu saí daqui rico, né? Saiu daqui do Ceará rico. Rico. A mulher lá onde eu moro, trabalhei 5 anos lá na fazenda dele lá. Ela me deu meio quilo de queijo e meio quilo de farinha pra me comer até chegar a Brasília. Meio quilo de queijo? Meio quilo de farinha pra me comer até chegar aqui em Brasília. Essa é a receita da chegada. É, a receita é essa aí. Meio quilo de queijo e meio quilo de queijo e meio quilo de farinha, de puba ainda. Meio quilo de farinha, puba. É, puba, de farinha. Chegar aqui. Mas isso aí não e foi. Sim, eu já vim em pé de lá até aqui chegar a Brasília. Em pé? Dentro do ônibus, em pé. Até chegar aqui.
Em pé. Em pé, porque não tinha onde sentar? Aí veio em pé mesmo. Foi, em pé. Quando eu queria cochilar um pouquinho, eu sentava no, lá onde eu, no dregal do motorista descer. É, essa sua história ela é de muitos, viu? É. Essa, ela é de muitos. Mas cada um com sua dificuldade. Cada carro tem um. Diferente, né? Diferente, né? Agora. É, valeu a pena? Pra mim valeu, porque eu nunca tive, porque na minha vida não tive pai, não tive mãe, né? Então eu que corria atrás do meu lucro, prejuízo, sei lá, veio tudo junto, né? Lucro e prejuízo. E eu tenho um lucro e tenho um prejuízo, né? Então aí você tem que dividir as coisas, né? Entendeu? Porque é melhor, se tem alguma coisa ruim, você deixa pra lá, você se contenta só com o melhorzinho, nem que seja pouco, mas seja o bom, né? Então, por aí. Seja o bom, né? É. E a vida é uma escola, né? Você sofre, você pensa que tá sofrendo, você não tá sofrendo, você tá estudando pra aprender amanhã. Tá certo? Da época que você foi nessa dificuldade todinha para Brasília, como muitos foram para vários estados aí no Brasil, saíram do Nordeste e foram para o Brasil inteiro aí, Rio de Janeiro, foi para São Paulo, vários lugares. O senhor acha que hoje, na sua visão hoje, o Nordeste, ele tem como a pessoa mudar de vida no próprio Nordeste? Ele não, tem essa chance ainda? Tem não. No Nordeste não, só para quem já está lá. Pra quem já. Ah, você fala, vamos supor, se você voltasse pra lá, né? É, aí eu vou morrer de fome lá de novo. Ah, tá. Entendeu? Aí eu tô entendendo. Quem tá lá adaptado. Adaptado, aí a vida dele é aquela que ele escolheu, que ele achou. Né? Já tá entrosado no serviço, lá, na pegada dele ali. É, pronto. Ele, seja mexer com seja o que for. Né? Mas ele sabe onde tem, ele ganha o troquinho dele. Sabe onde ele ganha? Ele sabe. É, porque antigamente você não via essa fartura que tá tendo aí, pelo menos você... Não, mas que existia fartura quando eu tava aqui, quando eu era garota, que tinha muita fartura, melhor do que hoje. Ah. Só que quem tinha fartura não dava pra um pobre, tá certo? Ele queria que o pobre morresse de fome, tá certo? A realidade é essa aí. Com medo de ficar sem, será? Hã? Com medo de ficar sem? É nada, porque é ruim mesmo, é porque a pessoa é ruim. É, né? É ruim, tá certo? Você dá um prato de comida pra uma pessoa hoje, ou outra amanhã, ou outra depois, não quebra ninguém não. Mas é, Deus faz é multiplicar o dele, né, principalmente. Ah. Não existe isso não. Deixa eu te perguntar uma coisa aqui. Eu falo de fartura hoje pelo seguinte, hoje você chega na... Você, igual, nós estamos indo com um carro desse aqui hoje pro nosso... De Brasília pro Nordeste, que você conquistou em Nordeste, né? É. Em Brasília, tá? Então, para o senhor, eu sinto que é uma satisfação você vir aqui, né? Então. Com o seu carrinho e tal. Mas, assim, é como se diz assim, ó. Eu venci, né? Digamos assim, né? Entre aspas. Como diz, eu não terminei de vencer. Eu tô vencendo todo dia, eu luto pra vencer mais um pouco. Mais um pouco, né? É, todo dia. Pronto. Aí eu nunca baixo a cabeça. Pode baixar a cabeça não. Se tá ruim, eu vou correr pra amanhã. Se tá ruim hoje, eu vou correr atrás pra melhorar amanhã. Deixa eu te falar mais uma coisa. Pera aí que eu vou lembrar aqui. Pera aí.